galera, a caçada aqui de rolinho aqui na bebida. Caçada aqui vai ser com a Radisson Strike 1000S. Dispara. Bora pro veículo. Aí galera, rendeu essas setas aí, ó. 4 cascavel, 3 caboquinha. Só deu pra filmar 4 abates. O suporte quebrou, mas depois eu vou arrumar outro. Fazer umas caçadas mais top aí. Vai ter caçado de marreca aí, galera. Fica ligado aí no canal. Olha a belezinha aí, ó. Radisson Strike 1000S. Aí. Valeu, deixa o like. E aí, galera? Vim da caçada da Rolinha, ó, que rendeu. A marrequinha, ó. Acertou o tiro na asa. A distância, tá naquela lagoa. Longe não. Eu parei da moto. Acho que tá a moto. De lá mesmo eu atirei. Aí acertei na asa dela. Quebrou a asa, eu fui lá pegar ela. Aí vou dar uma caçada aqui de marreca aqui, ó. Na fazenda Tucaia ali, ó. Vai dar bom. Fica ligado aí. Marrequinha. Carabina aí tá aprovada, viu? Marrequinha. Quebrou asa, velho. Vem com queixo branco.